Rafinha, e eu moro ali, ó. Ali aonde? Aqui, ó, nessa casinha branca. Você me leva ele, por favor, que eu não aguento carregar meu marido. Vamos lá, então. Meu marido, eu quero meu marido. A última morada dele vai ser ali. Vamos lá, gente. Vamos! O meu marido morreu, amor. Não, não é assim não, senhora. Não fica assim. Ele me deixou. Não, o que será que eu faço pra senhora, pra ajudar a senhora, poder ajudar a senhora? Eu só quero que você me ajude a levar o corpo dele aqui pra minha casa. Vamos lá, gente! Vamos machucar meu querido, viu? Devagar, tá? Vamos lá, gente! Vamos lá! Calma! Pensando o quê? Te ajuda a levar? É rapidinho, tá? Vamos lá, gente! Me leve ele pra minha casa, por favor! Pra me velar ele direitinho, tá? Vamos lá, gente!